Mamãe, posso jogar videogame? Pode. Na verdade, eu vou assistir televisão. Eu vou ver algumas músicas. Gente, só pra avisar pra vocês, só imagina que celular é YouTube, tá? Isso. Menala. Mas ela quer farra, puxou meu cabelo e deu gorfada na minha cara. Senti um cheirinho, será ou não? O que tem nessa tal de experimento de vulcão? Ah, Davi, vem me ajudar. Eu tô pra ficar louca nesse ofício de babá. Joga, treme. Ai, gente, eu gostei dessa música. Daí eu vou ver mais aqui. O que eu posso ver? Ai. O que eu posso ver? O que eu posso ver? Acho que já tá bom, né? Hank. Cadê você? Gente, vai dormir. Estamos indo. Eita, criando sem querer. Gente, desculpa. Mas deixa eu só aumentar o volume. Eita, meu Deus. Eita, foi sem querer, querendo clicar no papel. Vem. Cadê a Beca? Bem. Cadê o Tinder? Vem. Deixa eu só fazer o relógio. Deixa eu só fazer relógio aqui. O que eu vou fazer? Eu vou fazer barulho aqui. Ela termina lá, mas ela quer falar. Deixou meu cabelo e deu falando da manhã. Sentiu o cheirinho. Será ou não? Gente, quem tá fazendo barulho? Não fui eu. Ah, onde você deve estar mentindo. Tá, deixa a gente dormir em paz. Ai, Hank, que você levantou aí, ó? Vai dormir. O que eu posso fazer? Eu devo terminar, mamãe, ela quer farra. Meu nome, ele deu gozada na minha cara. Sentiu o cheirinho, será ou não? Gente, quem tá cantando? Vai dormir. Gente, quem tá cantando? Não fui eu. Um de vocês deve estar mentindo. Eita, bem, volta. Tá, vamos dormir aqui. Achou. Açúcar. Terminal, mas ela quer farra. Ai, quem tá cantando? Ah, a gente tá com olhos vermelhos por causa disso. A gente tá com conjuntivite por causa disso. Acho que eu vou cantar. Não verá. Oh não. Experimento de voltar. Oh mãe, compra babigudes. Ai. O que tá fazendo? Mas já é 5:30 da manhã. Vem aqui que eu vou fazer a conversa séria. Hank, vem. Vem todo mundo descendo. Aí. Gente, só imagina que tá amanhecendo. Vem se reunir na mesa. Porque ele fez barulho na hora de dormir. E cantou o jogadinho da mesa. E ainda acordou a gente. E ainda ficou com conjuntivite. Não acredito que você fez isso, meu sobrinho. Tá todo mundo bravo com você. Eita, tem que ser. Hank, por quê? Hank, por quê? Você vai me dar porque eu tava assistindo Juliette. Aí gostei, eu queria cantar. Mas não pode, Tinder. Quer dizer, Hank, você tá oficialmente castigo por 2 meses. Ah não, 2 meses não. Castigo não.
Vai pro seu quarto, você está de castigo. Não quero ver videogame. Não, você não vai. Você não vai. Trocar essa roupa. Ah, não. Assim. Vai trocar essa roupa. Pronto. Hank. Aqui, Hank. Vou trancar. Não tranca. Tranca. Vou trancar o segundo andar. Trancar o segundo andar. Aqui, ó. Pronto, já tranquei a porta. Se inscreve no canal e ativa o sininho. A gente se vê nessa mesma hora. Nesse mesmo canal e tchau.